Marcelinhos, solta a pedrada, meu irmão. Olha a pedra. Cuspir
pra cima. Agora sem vacilo, cê não contou com vento, com esquiva, errou o tiro. Você só sabe esquivar, mas sem bater, essa batalha não vai ganhar. Falou que é o furacão, na cima eu tô de luva. O que que é furacão? Nós já resistiu essas chuvas. Já resistiu a chuva, também a tempestade, mas não só essa, cê não sabe a metade. Cê já assistiu o Cris, agora sente o baque. Um às vezes a defesa é o melhor ataque. Então continua defendendo, esquiva, esquiva, que eu sigo te batendo. Só que é tipo One Punch, seu frio é comum. Você esquiva, esquiva, e eu te ganho só com um. É. Só que agora eu mando bem, esquivo, esquivo, eu leio dos direitos. É desse ruim, então ele não tem. É desse jeito, parceiro. Por isso, mano, agora você vai morrer. Uma hora esquiva, mas você vai morrer quando eu cansar de te bater. O mais puro respeito, vou pedir o barulho. Aí, pior que de rima. Barulho, quem gostou das rimas de 90? Barulho, quem gostou das rimas de 100 flores? Aí, DJ, aquele monstro vai começar a puxar. Ai, família, não atendo vocês com a mão abaixada também. Pelo amor de Deus, levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão. Vocês são maravilhosos. Ei, vocês são demais. Levanta, levanta. Só animal.
mostra. Aí. 90! Só, pode ser a direita, a esquerda, prótese, vão com toco. Quem gostou das rimas de 90, a minha esquerda aqui, ó, levanta a mão, por favor, hein, Zona Leste. Por gentileza. Vamos lá. 90, lá, ó, começando aqui de fora, hein? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 90, certo? Agora levanta sua mão esquerda, direita, prótese, vão com toco. Quem gostou das rimas de sem flow, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Você levantou também? 19. Então 19 a 17. Meu mano sem flor para a grande final.